Fala galera do YouTube, eu sou o Deison mesmo, tá começando mais um vídeo aqui nesse canal Tech. E hoje eu tô aqui com o Galaxy Note 20 Ultra 5G. E como não poderia deixar de ser, né galera? Já começaram as reclamações de que a bateria não tá durando muito. É o Exynos 990, então não tem jeito, né? A bateria não vai. Vai ter um desgaste maior, na verdade, né? Vamos olhar aqui no processador, por exemplo. Você tem aqui, olha, o Exynos 990. É um processador de 7 nanômetros, é um processador muito potente, mas todas as características desse produto consomem muita bateria. Então não é só o Exynos com os núcleos Mongoose ali que estão sempre ativos. Você tem uma tela de 6,9 polegadas com a resolução aí Full HD+, ou você pode colocar a resolução aqui em for 2K+, que é o WQHD, mas aí você não consegue usar os 120 Hz, ou você pode vir aqui também e colocar a taxa de atualização, que é o que eu recomendo, usar ela adaptável para 120 Hz. Porém, isso aqui naturalmente consome mais bateria quando tudo fica mais fluido e economiza mais bateria, porque aqui também tem essa questão de oscilar de 120 Hz a 11 Hz. Você vai ver uma imagem parada, digitar um texto no WhatsApp, uma coisa assim, mais estática. Então você tem ali uma atualização menor para economizar mais bateria. Mas de qualquer forma, você ainda tem aqui as ações suspensas da S Pen e você tem a própria S Pen com todas as suas funcionalidades que consomem muita bateria. Então é um aparelho gastão, não tem jeito. A própria estrutura da linha Note, ela tende a gastar mais do que a linha S. Se você for comparar, por exemplo, o Galaxy Note 20 Ultra com o S20 Ultra, o Galaxy Note acaba tendo essa impossibilidade de colocar uma bateria maior por conta do próprio orifício da caneta S Pen que está aqui atrás. Então você normalmente tem uma bateria menor. Raras exceções, como o Note 9 teve uma bateria de 4.000 mAh contra 3.500, se eu não me engano, do S9 Plus. Então, em raras exceções, a linha Note teve uma bateria maior. Normalmente, a bateria é bem menor. Como aqui a gente tem uma bateria de 4.500 contra 5.000 mAh do S20 Ultra, sabendo que ambos os modelos têm a tela de 6,9 polegadas com a mesma resolução, etc. E lá ainda tem a opção de escravar no 120 Hz, que consome mais bateria ainda do que o 120 Hz adaptativo. Ok, galera, essa é a ideia. Vou ensinar para vocês aqui nesse vídeo como economizar o máximo de bateria sem matar desempenho, que é o que é legal, né? Você usar o economia de bateria, por exemplo, eu sou contra, porque se você limitar a GPU a 70%, não fica legal. Você pega um aparelho flagship e coloca ele como intermediário quase, porque vai limitar a GPU, você vai perder 30%. Cada vez que a gente compra um flagship novo, a gente quer o quê? 30% melhor, 10% melhor, né, de qualidade em performance do que o anterior. E se a gente faz isso aqui, a gente está regredindo, porque a gente está limitando e perdendo 30% de desempenho. Então não vale a pena. Então vamos comigo nesse vídeo aqui para me ensinar para vocês como economizar o máximo de bateria sem matar desempenho, e vocês vão ver a diferença. Vai dar uma autonomia de bateria muito boa. Siga essas dicas aí, se inscreve no canal e bora pro vídeo.